troca de faixas da Associação Yamazaki de Judô no Clube Orion. Clube Orion é o clube japonês, o Kaikan do Monte Castelo. Professor Nelson Shishimo Yamazaki, nosso amigo Mu, seu irmão, o Kira, o Carlos Kira Yamazaki, foi atleta da seleção. Hoje, dois grandes professores que têm revelado muitos talentos para a nossa cidade e para o Brasil. Confira. O Esporte 10 acompanhou de perto a promoção de faixas da Associação Yamazaki de Judô, que aconteceu no Clube Orion. Primeiramente, os atletas foram submetidos aos exames na presença dos pais e responsáveis, sob os olhares atentos dos avaliadores. Os exames serviram também para demonstrar um pouco do muito que já aprenderam com a modalidade. Depois da aprovação em 100% de toda a turma, hora de receberem as novas faixas, que foram entregues pelos senseis, que lá estavam, juntamente com o delegado regional de judô, sensei Calazans Camargo. Também a premiação dos destaques de 2016 da Associação Yamazaki de Judô, que foram homenageados com troféus. Parabéns à Associação Yamazaki de Judô, formando cidadãos, visando uma sociedade melhor. Sports!